Saben, ontem se cumpliron 8 años del Premio Nobel a José Saramago. Es una longa historia que comenzó cuando Saramago se levantó do chão. Y que terminó de alguna manera cuando él murió insistiendo en que en una frase de levantado do chão, que do chão se levantan las cosechas, se levantan los hombres, se levantan las mujeres, se levantan las ideas y se levantan hasta el campo constante, podría faltar en un día levantado y principal. El día que Saramago recibió el premio Nobel, este libro levantado de Duchamp, y luego me lo contaba, estuvo permanentemente, porque fue el principio de su historia donde él encontró la voz que le iba a hacer un autor distinto, singular y único. Pues, muy obrigada que un día después estemos a hablar de un libro que surge de otro libro, de las palabras, que Saramago decía que son lo que nos distingue de otras especies animales, son las palabras, y las palabras hermosas además nos hacen ser mejores. Así que, muy obrigada a los tres. Y mi función aquí termina. Criámos na Faculdade de Letras este mestrado na área da Filosofia da Natureza do Ambiente e a Fernanda concluiu esse mestrado com muito êxito e fazendo uma tese sobre, de facto, a Hannah Arendt, que é uma das autoras que aparece neste livro em diálogo com José Saramago. Vamos ouvi-la, mas antes de ouvirmos, ela pediu-me para partilhar convosco algumas notas da minha leitura deste trabalho, que eu organizei, de facto, em notas também, em quatro breves notas, versando, em primeiro lugar, um pequeno enquadramento, uma pequena apresentação desta obra, como é que ela, digamos assim, pode ser entendida, nomeadamente este esforço de comparação, de aproximação, de diálogo entre dois autores, um romancista e uma filósofa. Em segundo lugar, pegando também nas palavras que ela desenvolveu neste ensaio, falar um pouco sobre o livro em questão. De facto, o diálogo é alicerçado a partir do livro de Saramago, Levantados do Chão. E vale a pena pensarmos um bocadinho sobre esse livro, sobre a sua história. A terceira nota, muito breve, será sobre o escritor e os seus recursos. De facto, Fernanda, nesta obra, chama a atenção para recursos, técnicas de expressão literária, mas que são, sobretudo, eu diria, técnicas de sentido, técnicas semânticas, que Saramago utiliza com muito sucesso. E, finalmente, a última nota, as últimas considerações, gostaria de as agrupar em torno da questão central deste ensaio, que é a questão da política, não é? Ou seja, o que é que existe de comum na visão de política que nós encontramos, quer na obra literária de Saramago, quer na obra filosófica de Hannah Arendt. São estas brevíssimas notas de reflexão que eu gostaria agora de passar a partilhar convosco. Dois autores que estão unidos por uma época, de facto são contemporâneos, Saramago e Hannah Arendt, e a vida de Hannah Arendt termina no ano crucial para Saramago. Ela morre em dezembro de 1975, que é justamente um ano-chave para a viragem literária de Saramago, para que ele se encontre como escritor profissional, totalmente dedicado à escrita, e justamente o primeiro marco, de facto, que assinala essa viragem, esse encontro consigo próprio de Saramago, esse teste que ele faz à condição de escritor, é esta obra que sairá à luz pública 5 anos mais tarde, em 1980. Penso que também partilham, não só o tempo, mas partilham também o destino, porque são, eu julgo que na literatura, Saramago, por um lado, na filosofia, Hannah Arendt, por outro, partilham o destino daqueles autores que, tendo embora conhecido já sucesso na sua vida, e de facto o Prémio Nobel é um sucesso máximo do escritor, todavia são autores que têm tesouros que demoram algum tempo a serem revelados. E eu penso que, por exemplo, na filosofia, só na última década é que Hannah Arendt está a começar a receber o valor, o reconhecimento e a influenciar a nossa contemporaneidade com
e a inspirar, mais do que influenciar, a inspirar a nossa contemporaneidade, como eu também acredito que Saramago ainda não encontrou os seus leitores mais profundos. É uma questão que é preciso manter viva, digamos assim, e a transmissão, o processo de transmissão da obra, mas é preciso sobretudo que existam leitores, e certamente que teremos leitores muito bons que ainda provavelmente não nasceram. Por outro lado, há nas duas personalidades pontos de contacto. Saramago definiu-se a si próprio um dia como um ensaísta com personagens. Alguém que defendia ideias através de personagens de um drama literário. E Hannah Arendt era também alguém que não recusava uma boa história para defender uma tese filosófica. Aliás, uma das principais obras, Homens em Tempos Sombrios, é uma sucessão de esboços biográficos. Não são personagens da literatura, mas são personagens biografados por Hannah Arendt e que transmitem justamente um conjunto de ideias que ela apresenta acerca do que é importante na condução da nossa vida humana nos tempos difíceis em que vivemos e em que ela, de facto, também viveu. Por outro lado, ainda, eu julgo que tanto um como outro mostram bem aquilo que o Hegel considerava ser o espírito do tempo, o Zeitgeist. Isto é, é perfeitamente possível que dois autores que provavelmente não se conheceram, isto é, de facto, Hannah Arendt não conheceu a obra literária, não podia conhecer a obra literária de Saramago. Saramago, tanto contendo o meu conhecimento, também não terá aprofundado a obra filosófica de Hannah Arendt. No entanto, eles estão unidos por uma teia que é muito importante, que são a teia das ideias dominantes num determinado período, aquilo que ele chamava o Zeitgeist, o espírito do tempo. E há de facto, e a Fernanda Cunha, no seu trabalho, mostra-nos algumas dessas teias que, mesmo para um olhar mais atento, não estavam iluminadas e passam a estar. Então, no fundo, ela lança luz sobre essa intimidade que pode existir entre pessoas que, não se conhecendo, no entanto, partilham a mesma paisagem intelectual de uma época. Quanto à questão do livro e da sua história, eu diria que, em primeiro lugar, este livro, penso que coloca Saramago na linhagem dos grandes autores, dos grandes escritores, até porque é clara a função que a literatura tem para ele. Isto é, a literatura a ser alguma coisa, pelo menos desde que o Homero a criou na Europa, no Ocidente, é uma luta constante contra o esquecimento. Aquilo a que nós estamos condenados não é à morte, é ao esquecimento. Porque a morte, quando é acompanhada da memória, é uma morte vencida. Mas a maior parte das pessoas, de facto, não só morrem, como são esquecidas. E a literatura destina-se justamente a celebrar a memória, a persistência da vida daqueles que morreram e que, através dos seus feitos, como diz o grande Camões, da lei da morte se libertaram. E este livro é uma luta contra o esquecimento. E uma luta contra o esquecimento, celebrando um conjunto de heróis. Heróis improváveis. Não são guerreiros, não é Aquiles nem Heitor. São trabalhadores rurais do Alentejo, que de certa forma não são libertados da morte, são resgatados à morte. E essa intenção de criar uma evocação e uma eternização de personagens que simbolizam a luta de trabalhadores rurais alentejanos ao longo de décadas, não apenas no tempo do antigo regime, mas algo que se estende desde os tempos da monarquia, passando pela Primeira República até ao final do regime que foi derrubado em 74, isso aparece muito claramente quando a família Mau Tempo aparece como uma espécie de dinastia, não é? Portanto, com quatro gerações. Não são os donos da terra que aparecem, são os trabalhadores da terra, aqueles que foram esquecidos. E tanto assim é, esta ideia de uma literatura que celebra heróis improváveis, libertantes do esquecimento, que, deliberadamente, Saramago vai recorrer também à própria realidade. Germano Vidigal ou José Adelino dos Santos não são personagens. São homens concretos, de carne e osso, que foram mortos na luta
pela liberdade na luta contra a exploração do trabalhador agrícola, contra essa forma de feudalismo que existiu no Alentejo durante o século XX, e é deliberadamente que Saramago efetua essa junção entre a ficção e a realidade para permitir justamente que a função de imortalização, de memória, de esquecimento, de luta contra o esquecimento da literatura, pudesse ser cumprida. Na obra de Saramago nós encontramos os ecos da grande literatura que ele bem conheceu. No fundo, ele teve muitos anos, muitas décadas, a preparar-se para a obra que ele próprio criou, dialogando com a literatura universal, traduzindo essa literatura universal, aprendendo a escutar e a falar a linguagem dos grandes escritores. E, por exemplo, nota Fernanda, e muito bem, que quando ele compara o latifúndio, representa o latifúndio como uma espécie de mar interior, a escrita de Saramago faz-nos evocar o padre António Vieira, faz-nos evocar o sermão de Santo António aos Peixes. Ou quando, por exemplo, ele provoca no leitor uma espécie de inquietação, mas uma inquietação inteligente, uma inquietação que obriga o leitor a colocar-se em múltiplos papéis. E ele fala de uma forma notável, numa espécie de exercício de meta-narrativa, de várias formas. Falo quando cria um segundo narrador. Um narrador que interroga o primeiro narrador, que ele próprio também é. Falo também quando o narrador pega de parte o leitor e, agarrando-o no braço, diz: bom, eu estou aqui a contar-te estas histórias, mas eles, os personagens, eles é que estão ali debaixo do sol, no terreno, a lutar. Atenção que tu estás confortavelmente a ler o que eu escrevi, confortavelmente também. Os escritores escolhem sempre lugares muito confortáveis para escrever, mas os personagens estão ali debaixo do sol. Estão ali na luta, não é? Estão ali, digamos, a serem agredidos ou a serem explorados em condições muito difíceis. E também utiliza outros recursos, como aquilo que eu chamo o multiperspectivismo. Nomeadamente, a Fernanda chama-nos a atenção para esta diferença dos olhares quando na narrativa aparece o olhar dos anjos ou o olhar das famílias. Tudo isto são formas muito, muito interessantes e muito inovadoras de construir uma escrita que é, mesmo do ponto de vista técnico, do ponto de vista literário, arrojada, diferente, que convida o leitor a uma aventura de novidade, de ineditismo, mantendo, todavia, pontos de contacto com o leitor. Não é uma aventura em que o leitor se sinta desconfortável. Outros escritores existem inovadores, mas que provocam no leitor a reação de fechar o livro. Nem toda a inovação é forçosamente uma boa inovação. As inovações de Saramago são boas inovações. Outra inovação que me parece interessante, e a Fernanda insiste muito nela, é de facto esta questão dos nomes. Na verdade, os nomes, e os nomes é que marcam a individualidade, só existem na sua integralidade, na sua integridade, junto dos personagens centrais, junto daqueles trabalhadores rurais que são os heróis. Eles é que têm direito a um nome próprio. Eles é que têm direito a serem designados pelos nomes, completamente. Os outros personagens que aparecem, os latifundiários, aquele padre fantástico, Agamemnon, não é? Os cabos da guarda, os soldados da guarda, aparecem através de uma identidade que eu diria uma identidade estenografada. Um pequeno risco, um pequeno sinal, uma pequena sigla, que apenas, enfim, só para saber que há ali alguma entidade, não é? Que ocupa, na economia da narrativa, que ocupa um certo lugar. Levantado do Chão, de facto, é uma história que levantou José Saramago para o universo literário, colocando-o num expoente bem, bem elevado, reconhecido depois pelo Prémio Nobel. Conta a história das quatro gerações da família Mau Tempo, provenientes de Monte Lavre, o nome literário da pequena freguesia Lavre, do concelho de Montemor-o-Novo. A ficção, impregnada por factos históricos, cruza-se com a realidade alentejana dos primeiros 75 anos do século XX e revela-nos a crescente consciencialização política do povo alentejano, que se atreveu a levantar do chão, da animalidade, para conquistar um lugar no mundo, a humanidade. A história começa no segundo capítulo, quando o narrador nos coloca de corpo inteiro
dentro da paisagem com os pés na terra úmida, partilhando a solidão, o desalento, a fome e a resignação da pequena família de Domingos Mautempo. E termina no dia levantado e principal, com a caminhada de todas as personagens, vivos e mortos, unidos numa firmeza igual à do cão constante. O dia marca o início de um novo ciclo, a afirmação da esperança num país livre e justo. Pelo meio, conheceremos a paisagem das formigas, a paisagem infra, que assistem impotentes e incrédulas à tortura e morte da sua própria paisagem, Germano dos Santos Vidigal, que é um personagem real da resistência antifascista morto numa sala de tortura, e também a paisagem dos anjos, a paisagem supra, que da sua varanda celeste podem acompanhar toda a ação humana sobre o território. Não fosse o caso de estarem constantemente distraídos por ser costume nada a acontecer no latifúndio, teriam testemunhado os segredos trocados por caminhos de mato que transformaram a paisagem do chão alentejano em paisagem verdadeiramente política. Uma escrita alimentada pela força da tão encantadora e forte oralidade alentejana, capaz de envolver o autor, o leitor, as personagens do romance no mesmo diálogo. Saramago encontrou na oralidade alentejana o seu próprio estilo literário, que Juan Manuel de Prada considerou da seguinte maneira, e passo a citar, nesse estilo que é forma e fundo ao mesmo tempo, música interior e fluxo sustenido da primeira à última linha, reside a principal singularidade de uma obra que exerce sobre nós o mesmo poder de convicção da melhor poesia. Fim de citação. A respeito das suas próprias palavras, Saramago diz-nos, dentro do próprio texto Levantado do Chão, e cito, enquanto as vamos nós aqui saboreando, vão eles fazendo o que elas dizem. Não é nada connosco, nós só sabemos de palavras. Nas parábolas, nas metáforas, nas alegorias, no sarcasmo, na intensidade do léxico, nos discursos intercruzados, até nos silêncios do Levantado do Chão, sente-se o respirar do Alentejo. E sente-se também o desafio do autor. Aceitei o desafio. Li Levantado do Chão, procurando as palavras escondidas na sua paisagem literária, à luz do pensamento político de Hannah Arendt, filósofa judia alemã, que já foi aqui comentada e muito bem comentada pelo professor Viriato, contemporânea de Saramago e das personagens reais e fictícias de Levantado do Chão. Arendt viveu, por força das circunstâncias, as realidades social, intelectual e política da Europa e da América do século XX, ensombradas por regimes totalitários como o estalinismo e o nazismo, ditaduras como o fascismo, os campos de concentração e as guerras mundiais. As catástrofes políticas, as calamidades morais e, em contraponto, as revoluções constituíram o ponto de partida para a reflexão de Arendt. A autora não oferece respostas para as preocupações que invadem o nosso mundo. As respostas, diz Arendt no prólogo de The Human Condition, publicado em 1958, e passo a citar, são dadas diariamente no âmbito da política prática, sujeitas a acordo de muitos, jamais poderiam basear-se em considerações teóricas ou na opinião de uma só pessoa, como se se tratasse de problemas para os quais só existe uma solução possível. Fim de citação. A narrativa do Levantado do Chão encaixa de forma notável na teoria de Arendt. Tal coincidência possibilita uma análise política objetiva do texto literário, desenvolvida no trabalho que agora é publicado. Comparemos a teoria com a finalidade. Para Arendt, a condição humana é dimensionada por três atividades práticas fundamentais, já aqui referidas, o labor, o trabalho e a ação. O labor transforma o homem, em animal laborante ou operário, empenhado na manutenção das atividades vitais e produtor de bens de consumo imediato. O trabalho, que não tem expressão nesta narrativa, transforma o homem em artesão ou homo faber, que produz um mundo artificial através do trabalho. A ação transforma o homem num ser político, participante ativo na vida política da comunidade. O labor e a ação localizam-se em esferas distintas. À esfera privada, porque privada da liberdade e da pluralidade, esta esfera acolhe o animal laborante que se limita a garantir a sua sobrevivência através do trabalho com o labor do seu próprio corpo. Por ser uma esfera que responde à necessidade, ela é totalmente apolítica.
quanto à esfera pública, lugar da liberdade e da pluralidade, ela é coincidente com a ação política, a mais elevada das ações humanas, da vida ativa. Estas atividades não são estanques entre si, podendo substituir-se conforme as épocas e os regimes políticos, como a realidade nos demonstra. Falemos agora da realidade. Os trabalhadores rurais, sobreviventes pelo seu labor no campo e apenas isso, confrontados com situações limite, como a fome e a humilhação, uniram-se numa consciência coletiva através da partilha de palavras de luta e de pequenas histórias, como a do cão constante, a da lebre que lia o jornal ou a dos coelhos presos às estrebes pelas suas orelhas que Saramago nos conta. Ganharam coragem, abandonaram a esfera privada, levantaram-se e transformaram-se em homens de ação, livres, numa esfera que deixou de ser apenas pública para ser pública e política. Ambos dão um destaque especial ao nascimento. Saramago dedica um capítulo inteiro ao nascimento de Maria Adelaide, comparando-o com o de Jesus Cristo. Cristo foi um iniciador, um homem que desafiou a autoridade, através da palavra. Portanto, um homem político na perspectiva de Arendt. Para a autora, cada nascimento traz ao mundo um homem singular, com a capacidade de agir e de imprimir um novo começo, a que ela chama milagre. E o milagre que proporcionou o dia levantado e principal foi a Revolução de Abril. A comunhão entre o texto literário de Saramago e as categorias e conceitos de Arendt confirma a universalidade e a atualidade da obra de ambos, o escritor e a filósofa, e ajuda-nos a perspectivar a nossa própria capacidade perante a ameaça de um retorno ao chão, para utilizarmos a metáfora de Saramago. Vivemos, atualmente, em democracia, mas alienados da política. Esta alienação permitiu que governos invisíveis assumissem o comando, refugiados em números e burocracia. No juízo crítico que Arendt fez à modernidade, a autora atribuiu a crise da esfera política à ausência de palavra, entendida como comunicação. Também ao domínio das esferas pré-políticas da economia e da burocracia sobre o político e, muito importante, ao esvaziamento do espaço público enquanto espaço de pluralidade, que é uma consequência da substituição da ação de cidadania pelo comportamento, que nos normaliza e nos torna indistintos, eliminando a possibilidade do novo. Neste momento, a nossa democracia impõe a sua vontade perante o povo em nome da segurança e da economia, lembrando os antigos chefes de família que agem despoticamente de forma apolítica, vedando a liberdade daqueles que se encontram sobre a sua hierarquia. Em consequência, vivemos tempos que são de silêncios e camuflagens, de discursos sem palavra, que nada revelam, de exortações morais que nada acrescentam ou de trivialidades sem sentido. A estes tempos se seguirão outros, de desordem e de fome, de injustiça e de desespero. A política, ao recair sobre o jugo da necessidade imposta pela vida económica e social, perdeu a capacidade de ser livre. O compromisso político perdeu o valor e a esperança começa a apagar-se. A literatura e a filosofia devolvem a palavra, alimentam a pluralidade e tornam mais exigente a prestação política. Só a política, enquanto lugar de compromisso e de esperança, nos poderá resgatar. A sua ausência conduz-nos a fenómenos de ruptura, como são as guerras e os regimes de terror que já vivemos no passado e que ainda se vive em muitas partes do mundo. Não há apenas um caminho, há uma pluralidade de caminhos, se convocarmos para a solução todos os nomes. Não voltemos as costas, portanto. Encontrei em Levantado Chão um livro de resistência e de reconstrução que destaca o valor do ser humano e convoca a consciência coletiva fundamental para a viabilidade do mundo. A paisagem e as palavras que lá estão têm a ambição de partilhar o apelo de Saramago e, através dele, apresentar-vos Hannah Arendt, cujo pensamento poderá trazer luz à esfera dos negócios humanos. De ambos, a reafirmação da importância da literatura na reabilitação do lugar político. Por isso, é com muito gosto que partilho esta minha leitura convosco, a quem agradeço profundamente a presença. Agradeço também ao Instituto de Estudos de Literatura Tradicional o convite para escrever e a liberdade de investigação e de escrita que deu à luz este número 46 da coleção À Mão de Respigar. Agradeço à Fernanda Frazão e à editora Apenas Livros a sua publicação
O meu agradecimento muito especial à nossa anfitriã e à Fundação Saramago por permitir partilhar estas palavras convosco. E ao professor Viriato Sormanho Marques agradeço todas as palavras. Finalmente, aos meus amigos Ana Isabel Queiroz e João Eduardo Ferreira, a revisão muito atenta do texto. Termino com duas citações dos nossos autores. Ana Arendt, em 1955, escreveu: "Não estou de modo algum segura ou certa da minha esperança, mas estou convencida de que, tão importante quanto confrontarem piedosamente todos os desesperos intrínsecos do presente, é apresentar todas as esperanças inerentes a ele." Saramago, em 1982. "Levantado do chão, fala dos trabalhadores. Aprendamos um pouco, isso e o resto, o próprio orgulho também, com aqueles que do chão se levantaram e a ele não tornam, porque do chão só devemos querer o alimento e aceitar a sepultura, nunca a resignação." Leia-se muito, leia-se em voz alta. Muito obrigada.